Fala, Digi-Escolhidos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma conversa sobre Digimon. No dia de hoje, a gente vai conversar mais um pouco sobre Digimon Adventure 2020, em específico sobre um ponto que eu acho que todo mundo que está assistindo a temporada se esqueceu completamente, ou pelo menos quase todo mundo, né? Então hoje a gente vai conversar um pouquinho, inclusive, sobre os Vademons que apareceram no último episódio que a gente assistiu. Vamos começar então? Vambora! Então, obviamente, todo mundo sabe que o vilão do momento está sendo o Millenniummon. A gente viu muitas coisas aparecendo sobre ele no passado, as batalhas às quais ele passou, os problemas que ele causou, destruição, os pedaços do corpo dele que se espalharam por vários lugares do mundo digital e por aí vai. E a gente está com o foco voltado principalmente para ele, o objetivo dele, o que ele está fazendo, todos esses raios que estão nos céus e os pedaços de cristais e tudo mais, e uma coisa que parecia um ritual acontecendo. Então tudo isso com certeza é muito importante, inclusive a conexão ali com o Dark Knightmon e tudo mais. Porém, pessoal, o que todo mundo está falhando em perceber é que teve uma coisa extremamente importante que apareceu, e que apesar de ser muito aleatória, assim, muito sem explicação, se a gente pensar bem, ela com certeza é muito importante, que são os Vademons, um grupo de Vademon que apareceu e eles pareciam uma coisa vinda de um filme de alienígenas. Foi super legal, mas eu acho que é muito mais importante do que todo mundo acha que é. Os Vademons são Digimons bem estranhos, né? Em primeiro lugar, não se sabe bem de onde eles vieram. Aparentemente eles vieram dos confins do espaço, mas na descrição dele também é dito que tem algumas teorias que dizem que ele veio de uma semente de uma planta, então fica bem estranho. Porém, ele é um Digimon do tipo alienígena, então ele ter esse tipo de coisa e ser baseado em coisas que os humanos criaram em filmes de alienígena faz todo sentido. Então foi bem interessante como eles foram usados. Mas o principal aqui é o fato de que eles têm uma arma, e essa arma aparentemente consegue usar um ataque de abdução. Um ataque onde ele dá um raio e não só ele causa dano, mas talvez ele também abduza ou controle seus oponentes de alguma maneira. Então eu acho que isso pode ser bem interessante para essa trama, pelo fato de que todos esses Vademons podem estar em conjunto tentando controlar alguma coisa. Porém, parece ser o completo oposto. Parece que todos eles, mesmo em conjunto, estão sendo controlados. E isso talvez prove que, mesmo eles estando em conjunto ali, eles não estejam na liderança da coisa. Tem alguma coisa a mais, alguém que está controlando aquele grupo. E foi aí então que eu lembrei que a gente já viu um ser bem alienígena com olhos amarelos também, que apareceu anteriormente na temporada. Um que todo mundo se esqueceu. Ele apareceu quando o Devimon estava meio que se revelando pelas primeiras vezes para os Digi-Escolhidos, né? Meio que como se ele mesmo estivesse controlando o Devimon. E esse olho amarelo que apareceu lá no fundo, inclusive já fiz um vídeo sobre ele, lembra bastante o Deathmon, né? Um Digimon poderosíssimo da área escura. E todo mundo fez várias teorias sobre ele. Porém, como ele não apareceu mais depois disso, a maioria das pessoas se esqueceu dele. Então eu acho que isso está sendo feito de propósito e que ele simplesmente ficou de plano de fundo agora para que ele apareça numa hora de surpresa. E talvez seja graças a esse olho amarelo alienígena aí que todos esses Vademons estão agindo dessa forma, porque não sei se vocês perceberam, os Vademons estavam todos juntos e todos eles com os olhos brilhando amarelo ao mesmo tempo. Pode ser que não seja nada, mas eu acho que pode sim haver uma certa conexão aí. Sendo assim, eu não posso deixar de imaginar que talvez o Millenniummon também, de certa forma, possa estar sendo controlado ou usado por outro Digimon, outro ser mais poderoso do que ele. Ah, mas é muito difícil ter um Digimon mais poderoso que o Millenniummon, mas não é impossível uma coisa dessa acontecer. Além disso, a gente sabe que o Millenniummon foi enfraquecido pra caramba e que ele precisa se fortalecer novamente. Ele tá procurando criar um corpo novo pra ele, ele tentou fazer isso no último episódio que a gente viu, usando o Dark Knightmon, fortalecendo ele e tudo mais, sacrificando o Digi-Escolhido da Luz e por aí vai. Ele não conseguiu ainda, mas ele tá tentando fazer isso outra vez. Vai tentar outras vezes, com certeza. Então, a gente vai ter que esperar pra ver. Mas eu acho que esses Vademons estarem aparecendo aí é uma coisa extremamente importante, muito estranha, né? Então, a gente não pode imaginar que aquilo lá é simplesmente uma coisa aleatória que apareceu ali só pra ser engraçado. Não, eu acho que aqueles Vademons são extremamente importantes pro Millenniummon e talvez pra esse outro Digimon misterioso aí de olho amarelo.
Além disso, nós não podemos esquecer de que toda essa temporada, com todos os vilões que apareceram até agora, teve sempre muito a ver com olhos. Vários Digimons com muitos olhos, poderosos ou não, né? E eles tiveram que lidar com isso até agora. E quando aquele olho amarelo apareceu, meio que deu a entender que ele seria um Digimon muito do mal que apareceria no futuro. E ele não apareceu mais depois daquilo, né? Então, o Millenniummon, apesar de ser sim um Digimon que tem vários olhos também, né? Ele tem pelo menos 4 olhos. Eu acho que ele não se encaixa exatamente bem dentro desse grupo, né? Então talvez sim, ele vai ser um inimigo extremamente difícil de ser derrotado. Mas eu acho que depois dele a gente vai ter realmente quem é o vilão principal ou os vilões principais. Estão até mesmo tentando utilizar um Digimon tão poderoso quanto o Millenniummon para poderem cumprir seus objetivos. Então obviamente que tudo isso são apenas suposições e que as coisas podem ser muito mais simples do que elas parecem. Porém, pessoal, os Vademons têm também uma conexão muito forte com uma evolução deles mesmos, chamada Ebemon. E o Ebemon é um Digimon extremamente interessante e que na descrição oficial dele tem grande conexão com o mundo real. Não com todo o mundo real, mas em específico com o lugar chamado Área 51. Então eu imagino que todos vocês conheçam muito bem sobre a Área 51, já ouviram falar dela, já viram ela em filmes e por aí vai, e sabem que a Área 51 sempre tem grande conexão com coisas que tem a ver com alienígenas e por aí vai. Bom, é dito na descrição dele que ele era um Vademon e que ele sofreu experimentos na Área 51 e foi através disso que ele se tornou um Ebemon. E o Ebemon é extremamente poderoso e consegue controlar os outros e por aí vai. Ele é basicamente um alienígena ainda mais avançado, né? E que ele seria o resultado de uma pesquisa do mundo real para tentar de alguma maneira dominar o mundo digital. Eu acho que isso é muito interessante, pessoal, porque isso se conecta com certas coisas que têm acontecido nessa temporada. Então, como por exemplo, a explosão que aconteceu com aquele foguete, ou o satélite se movendo fora de controle, barcos por todo o planeta sendo controlados ao mesmo tempo, né? Então, mesmo que o mundo digital seja uma coisa que é desconhecida para a maioria das pessoas, inclusive para os digi-escolhidos que eram apenas pessoas normais que estavam por aí anteriormente, né? Isso não quer dizer que pessoas extremamente importantes do mundo real não sabiam da existência de uma coisa como essa. Pode ser que sim, né? Então, vendo agora que os Digimons do mal estão causando coisas ruins contra o mundo real, não seria estranho se pessoas extremamente importantes do mundo real estivessem tentando de alguma forma acabar com o mundo digital ou dominar o mundo digital de alguma maneira. E através desses Vademons talvez fosse um plano, né? Que acabaria chegando nesse Ebemon, como eu mencionei pra vocês, que é um Digimon que tem sim habilidades extremamente poderosas e perigosas até pro próprio mundo digital. Mas, mais uma vez, isso são apenas suposições, eu só acho que tem certos fatos ali que estão se encaixando e que combinariam com uma coisa como essa. Então, digi-escolhidos, eu vou deixar esse vídeo por aqui, eu só vou pedir que, por favor, vocês deixem aí nos comentários tudo o que vocês acharam sobre o tópico desse vídeo, por favor. Todos os seus comentários são muito importantes. E também, como eu sempre peço, se possível, deixa um like, se inscreve no canal, liga o sininho para ter mais notificações. Se quiser se tornar membro do canal, clica no botãozinho Seja Membro aí embaixo. Deixo um abraço muito carinhoso para todos vocês. Aguardo vocês todos para os próximos vídeos. Então, fui digi-escolhidos, até a próxima. Tchau, tchau.